Este choro se chama Delicado, é de Valdir Azevedo, o mesmo autor do Choro Brasileirinho. Então, estou iniciando essa música, sim, fazia mais de 50 anos que eu não tocava ele. Nem ensaiei, toquei assim cru. Mas só para mostrar para o povo como tem música bonita e o pessoal não conhece. Oferecido para todos meus amigos, que hoje o tempo é curto, não vou poder estar falando neste, naquele. Principalmente para Amanda, Amanda, netinha do José Antônio Pussetti, a Edna, a esposa dele. Amanda, delicado, você é delicada, esse é o baião delicado. Toquei assim meia boca, porque eu sou de veneta, não sou de ficar ensaiando. Eu já ensaiei tocando, mas ele vai ficar melhor. Um abraço para todo mundo, principalmente pro Gaspar, meu amigo, pro Gabriel Oliveira, que conhece muito, sabe dar valor porque é bom. Profio falar em todos, falar no Irineu Domingues Ribeiro, no meu inquilino lá, que é gente fina, o Rodrigo Hernandes e a família dele. E para todos os mais que não me lembrar, vale a intenção e Deus se encarrega de assistir meu vídeo, minhas macaquices aqui, mas eu acho que dá para aguentar. Um abraço.